Oi, tudo bem? Vem cá. Você que está procurando curso à distância, desses que você não precisa estar lá fisicamente em sala de aula? Ah, então preste atenção, porque eu vou explicar para você, tintim por tintim, como é que funciona a educação à distância Uninter. E você vai descobrir que dá para estudar sim, independente da sua rotina e sem perder a qualidade. Vamos lá, olha só. Na Uninter você escolhe como vai assistir às aulas. Você pode ir ao polo de apoio, que são as unidades físicas espalhadas por todo o Brasil. Ou ver pela internet, via notebook, tablet e celular. Ah, e sem hora marcada, isso é ótimo. Agora, além das aulas, você também tem materiais complementares, exercícios, fóruns e muito mais pelo aplicativo, gente. Tá tudo lá, sempre com você. Agora, pintou uma dúvida, tá vendo o que eu faço? Você pode falar com um de nossos tutores via chat, 0800, e-mail ou direto no seu polo de apoio, próximo de você. Agora, só na Uninter você também recebe livros de graça, isso é maravilhoso. Durante todo o curso, não tira dinheiro do bolso para pagar livro. E no final, o diploma é o mesmo. Eu vou repetir. O diploma é o mesmo dos cursos presenciais, igualmente reconhecido pelo MEC. Viu que demais, gente? Então, você quer um diploma reconhecido, mas tem pouco tempo para estar na sala de aula? Escolha o Ensino à Distância Uninter. EAD Uninter. Boa sorte e bom futuro, sempre. Bom dia, prefeito. Bom dia, Leandro. Bom dia, amigos da TV NG. Prefeito, segunda, o senhor esteve com o secretário estadual de Cultura, José Luiz Pena, é isso? Exatamente. A gente teve uma reunião com ele lá na Secretaria Estadual de Cultura, onde a gente falou de várias coisas e principalmente da política de cultura do município, né? Que nós queremos, sem dúvida nenhuma, valorizar as nossas manifestações culturais típicas, locais, e também incrementar as manifestações culturais mais eruditas, digamos, né? A gente trouxe, em parceria já com a Secretaria, o maestro João Carlos Martins, estão pretendendo trazer para breve mais algumas outras coisas que ainda estão no campo da surpresa. Maravilha, prefeito. Iniciou a festa São Sebastião, né, prefeito? Sim. O senhor já participou da missa do primeiro dia da novena com o bispo Dom Frei João Bosco, é isso? Exatamente, foi uma missa bastante calorosa. A igreja nunca teve tão cheia assim, tinha gente fora, inclusive. Foi realmente uma missa bastante tocante e que, no meu entender, mostra que a festa de São Sebastião ela está revitalizada. A gente teve um período em que a festa estava meio fraca, com pouca audiência, digamos assim, poucas pessoas participando, mas a gente percebe já um novo calor. E eu acredito que a parceria entre a igreja, os festeiros e a prefeitura, que a gente tem feito todos invitado, né, todos os esforços para que as coisas sejam organizadas e tranquilas, com certeza isso está repercutindo na população. Eu tenho ouvido dos padres, inclusive, isso, de que nunca no tempo que eles têm acompanhado, as coisas inerentes ao poder público ficaram prontas com tanta antecedência, dando tranquilidade para que todos possam se organizar e fazer as coisas de forma planejada. Prefeito, tivemos também o lançamento da campanha do Agasalho essa semana, né, com a primeira-dama, Dona Líria. Isso é muito importante, né, para o município, ainda mais no nosso município, que é um município atípico, nessa época bem frio, né? Conta um pouco para nós a respeito disso. Então, na verdade, é como a gente disse, inclusive, no lançamento, né? A função do poder público é trabalhar para todos, mas mais intensamente e principalmente para os mais necessitados, para as pessoas com menos facilidades ou mais vulneráveis socialmente, né? E como você bem disse, Biona é um dos municípios mais frios do estado, até pela altitude, né? Nós somos o terceiro município mais alto do estado e as nossas pessoas acabam sofrendo com esse frio. Então a campanha de agasalho nada mais é do que a participação solidária da sociedade, devolvendo um pouco para ela o que conseguimos com o nosso trabalho e com os benefícios que acabamos tendo financeiramente. Então não custa nada a ninguém contribuir, levar uma roupa que já esteja um pouco mais usada, cobertores, o que achar possível nos nossos postos de distribuição. São nos supermercados, né, no Serrano, no Ibiúna, no São Roque, e tem mais algumas outras lojas e locais públicos que vão estar aderindo. Já aderiram mais alguns e a gente vai estar divulgando quais são para que você possa ir levar o seu agasalho para doar. Maravilha, prefeito.
essa semana também o senhor teve um congresso de jovens irmãs da Igreja Assembleia de Deus, né? Lá no bairro do Paruru. Exato, eu fui convidado para participar da abertura, né, do quarto congresso reunido do círculo de orações de jovens, né, do setor 3, que é do Paruru. Teve a presença do presidente do campo, que é o pastor Israel Padilha, e foi um culto bastante emocionante, né? muita devoção, muita oração e bastante caloroso. Eu saio revigorado quando participo dos cultos. Beleza, prefeito. Nós tivemos também o primeiro mutirão de saúde. O final de semana, pelo jeito, foi bem cheio, né? Primeiro mutirão de saúde mental da infância e adolescência. Chefiado pela doutora Ivete Gattaz. Exatamente. A Ivete é uma psiquiatra infantil que trabalhou muito tempo aqui em Ibiúna. Infelizmente foi embora por perseguição política, vamos deixar bastante claro. Ela teve que se distanciar de Ibiúna, apesar de amar muito essa terra. E nós sabemos da sua capacidade. Hoje ela é coordenadora de serviço lá na Escola Paulista de Medicina, né, na Unifesp, que é federal, inclusive, de muita qualidade, e a gente entrou em contato com ela e vamos criar aqui o serviço de saúde mental da infância e da adolescência, que não tem. Hoje está tudo meio misturado, atendido por psiquiatras que atendem mais adultos e tal. Então, ontem a gente fez um primeiro mutirão, onde a Ivete estava acompanhada de mais 6 psiquiatras que ela trouxe, que vieram voluntariamente, né, nos ajudar, e passaram perto de 140 crianças e adolescentes por uma pré-avaliação para que a gente possa realmente introduzi-los no serviço de saúde mental de infância e adolescente. Em breve a gente deve montar o CAPS, né, que é o Centro de Atenção Psicossocial, com toda a estrutura para que seja um atendimento pediátrico. Então foi realmente um momento bastante importante no final de semana, mais uma iniciativa e atitude que a gente pretende tomar sempre para que transforme a vida das pessoas, como eu disse, de forma definitiva e importante. Prefeito, você também teve na Cavalgada Feminina, no bairro dos Ribeiros, é isso? Isso, no sábado, na verdade a gente teve em 2 eventos. No sábado à tarde teve o churrasco de confraternização dos funcionários da garagem, né? O pessoal que trabalha arduamente para fazer a recuperação e manutenção das nossas estradas, que a gente tem que parabenizar, porque apesar do tempo, muita chuva, as dificuldades todas que a gente tem enfrentado, um abandono total das estradas, eles têm trabalhado bastante. Já recuperamos mais de 340 quilômetros de estradas vicinais de terra, e eles fizeram tradicionalmente, né, que eles fazem todo ano, um churrasco. Eu estive lá prestigiando o pessoal. E aí depois nós nos dirigimos, eu e Valdemar, lá para os Ribeiros, onde teve a terceira cavalgada feminina. São mais de 150 amazonas, né? Elas vieram cavalgando até o local de encontro, mais de 150. Foi um momento bonito de ver, bastante interessante. Beleza, prefeito. E no domingo já teve, iniciou com a procissão dos lavradores e a missa, né? Depois nós tivemos a Expo Fest lá na Caísp, show com os irmãos Coragem e no final festa de Santa Cruz. Foi bem movimentado o domingo. Foi do jeito que eu gosto, no meio das pessoas, conversando, confraternizando, né? Então o primeiro evento realmente foi a missa às 8 horas da manhã lá no Coreto, né, de São Sebastião, onde teve a presença dos 5 padres, né, o padre Benedito, o padre Antônio, o padre Severino, o padre Daniel e faltou um. Padre Pedro, lá do Piaí, como é que eu podia esquecer? Imagina. Foi uma missa bastante emocionante, com uma garoa grossa e muita gente, muita gente. Aí depois descemos em procissão, né, procissão dos lavradores com os tratores. Entre tratores, caminhões, carros, foram mais de 700 veículos. Foi também de uma adesão bastante importante, mesmo debaixo de chuva, o pessoal lá participando, doando, né, porque nessa procissão os lavradores trazem produtos agrícolas e tal, e fazem doação para que seja vendido. Então foi realmente um momento bastante emocionante. Aí no meio da tarde teve o show dos Irmãos Coragem, né, dos canarinhos, os Prata da Terra, como eu digo, que estão aí na estrada perto de 23 anos já, o Ciro, Amálio e o Claudinho, que é vereador, inclusive, aqui do nosso município. E foi um show bastante gostoso. Eles cantaram
músicas tradicionais, né, conhecidas de vários cantores, e também muitas do repertório deles. Então, músicas tocantes. Foi bastante gostoso. E depois, antes disso, né, na verdade, a gente teve, logo depois da procissão dos trabalhadores, a gente foi lá na CAISP, onde teve a primeira São Sebastião Expo Fest. E tinha lá um almoço gostoso, preparado pelo pessoal, inclusive tinha muita gente do bairro do Colégio, do Cocais, que estava preparando. Foi bom demais, e vários representantes de empresas, né, de tratores, de insumos agrícolas, expondo os seus produtos. Foi uma iniciativa bastante interessante, que eu espero que floresça e cresça bastante. A gente foi lá prestigiar, sim. E no final da noite, aí sim a gente foi lá na Igreja de Santa Luzia, ali no Cocais, onde foi a festa de Santa Cruz. Também uma festa bastante calorosa, sob chuva forte, mas o pessoal ali participando do bingo, que a finalidade é arrecadar fundos para poder ajudar as pessoas mais necessitadas. E tudo que a gente puder fazer nesse sentido, a gente vai estar junto sempre. Tivemos também a presença do Exército na praça, né, prefeito? Sim, é verdade, como pude esquecer. O 4º Batalhão de Infantaria Leve, lá de Quitaúna, eles vieram para cá a convite do padre Daniel, que tem um vínculo muito grande com aquele grupamento, e nós, obviamente, aceitamos de bom grado. E foi um espetáculo que a população adorou. Nós ouvimos muitos agradecimentos, né, por ter trazido essa banda marcial, que foi uma apresentação maravilhosa. Isso me traz até boas lembranças. Eu servi o Exército em 1991, naquele quartel de Quitaúna. Foi bastante interessante conversar com algumas pessoas e relembrar daquele meu tempo de Exército, onde a gente, sem dúvida, reforça, né, os conceitos de hierarquia, de disciplina, que são tão importantes para a nossa vida organizada. Maravilha, prefeito. Agora vamos começar, antes da mensagem final, né, vamos começar com algumas respostas do internauta, né? Nós tivemos a primeira pergunta do internauta, que foi o seguinte: a questão da creche da Vargem, que o internauta diz é o seguinte, que não foi possível funcionar a creche lá por questões técnicas, né? E a creche foi emprestada para a escola estadual para fazer aulas de reforço. Você pode explicar a respeito disso para a gente, por favor? Na verdade, eu até já me encontrei com várias mães lá do bairro da Vargem do Salto, e elas inteligentemente entenderam a situação, né? Por que que a gente não abriu para funcionamento a creche, que foi inaugurada na gestão passada de forma irresponsável, como grande parte das coisas que eram feitas no passado, numa estrutura que não é adequada a ser creche. E elas, que conheciam aquele prédio como posto de saúde anteriormente, concordaram, falaram: realmente, as salas são pequenas, não há local adequado para dar banho nas crianças, por exemplo, para que elas possam descansar, dormir. Então, para a creche, realmente não funciona. É a das coisas mais irresponsáveis que eu já vi nesse município. Então, realmente, a gente não inaugurou e não vai dar funcionamento naquele prédio como creche para aquele bairro. Isso é ponto pacífico, porque nós não vamos assinar embaixo uma irresponsabilidade de outros. E como o prédio estava fechado, sem uma utilidade, porque a gente já tem escola municipal lá, já tem a UBS, né, que é o posto de saúde e tal, o pessoal da diretoria de ensino nos pediu para que no contraturno das aulas eles pudessem usar para que as crianças tivessem aulas de reforço. Como é um prédio que está parado, é um bem público, para que não seja abandonado, a gente tem que beneficiar a população. Independente de serem alunos do estado, são ibiunenses, são filhos da terra. E, sem dúvida, a gente emprestou. Tá certo, prefeito. Damião Domingues fala o seguinte: se o orçamento do município é em torno de 211 milhões e na saúde se gasta média de 40%, realmente não bate o valor com o alto custo gasto com o retorno aparente. O que o senhor pode falar a respeito disso, prefeito? Então, assim, realmente a gente herdou um gasto proporcional na saúde muito alto, era de 40%, e com o serviço péssimo, né? Hospital em péssimas condições, eram 3 plantonistas no pronto-socorro, ficava um na porta atendendo e 2 descansando.
maus hábitos, más condutas, filas de espera enormes, os postos de saúde fechando 4h30, 3h30 da tarde, porque o ônibus saía mais cedo, em suma, coisas absurdas, e que a gente, com pouco tempo e com a otimização, melhoramos bastante o atendimento. Sem dúvida, ainda não está como nós queremos, mas já melhorou muito, já melhorou muito. Isso é público e notório. Não sou eu que estou fazendo propaganda, as pessoas manifestam isso e é só perguntar. Uma queixa ou outra, isso é natural em qualquer hospital do mundo, né? Nos melhores, você vai no Albert Einstein, no Sírio-Libanês, tem queixa, porque as pessoas que vão para os hospitais vão com dor, com sofrimento, é impossível que você saia completamente satisfeito. Mas, mesmo assim, a qualidade é indiscutivelmente melhor. E mesmo assim, com esse orçamento que aparentemente era muito alto, e realmente era, para... Eu costumo dizer o seguinte, quando meu filho me pergunta quando alguma coisa, se aquilo é caro. Uma coisa é cara quando o preço que é pago não vale a matéria ou o conceito que existe. Então, sem dúvida, a saúde de Biúna era muito cara, porque era gasto um dinheiro que não tinha um retorno. Hoje a gente está gastando mais ou menos a mesma coisa. Nós fechamos o primeiro trimestre com 38%, ou seja, a gente conseguiu até cair 2% proporcionalmente, com uma melhora importante na qualidade do atendimento. A fila de espera de exames está diminuindo, a gente tem feito realmente bastante ações para poder diminuir o sofrimento das pessoas que usam a saúde pública no município. Então, você pode ter certeza, Damião, que a gente está atento a isso, e creia, em pouco tempo as coisas melhoraram ainda mais, principalmente o atendimento na zona rural. Aguarde. A internauta Rosângela Vieira, ela diz o seguinte: o povo precisa se unir. Se não tem dinheiro para chamar nós que passamos no concurso, por que colocar cargos comissionados? Eu vou explicar mais uma vez. Eu acho que é a décima vez que a gente explica isso aqui no programa. Mas é importante, Rosângela Vieira, que você ouça e que dissemine isso, não é, para que possa entender. Então, assim, se, insisto, administrações passadas foram irresponsáveis e abriram concursos sem ter condições de pagar, a gente não vai assinar embaixo. É uma coisa que a gente deixa muito clara. Se eu tenho condições de pagar, eu vou pagar. Se não há condições, eu não posso chamar do concurso. Então, mas por que então chama cargo comissionado? Porque o cargo comissionado, a qualquer momento, ele pode ser demitido. Se o balanço financeiro não estiver batendo, a gente, infelizmente, vai ter que sacrificar, demitir uma pessoa, ou duas, ou seja lá quantas necessitarem, para que a gente faça essa administração responsável. Existe uma coisa que chama-se Lei de Responsabilidade Fiscal, onde você tem que, entre o que você arrecada e o que você gasta, tem que ter um equilíbrio. Tem todos percentuais e tal, seria uma coisa muito chata de explicar. Mas, a grosso modo, é isso. A Lei de Responsabilidade Fiscal não permite que se gaste mais do que 51,3% do orçamento com folha de pagamento. Se eu chamo os concursados que, insisto, irresponsavelmente a gestão anterior criou o concurso, nós vamos ter um desequilíbrio muito grande. Nós herdamos já do ano passado para cá acima de 54%, sendo que, insisto, o limite é 51,3%. Então, nós estamos equacionando isso tudo. E usando também um pouquinho da frase do Damião, as pessoas confundem muito o orçamento, né, o valor proposto para o orçamento com o valor arrecadado. Então, assim, uma coisa é a questão contábil. Então, o orçamento que foi mandado para a Câmara no ano passado realmente foi de 211 milhões para este ano. A arrecadação pode não chegar a esse valor. Como exemplo, no ano passado, o orçamento foi mandado acho que de 194 milhões e a arrecadação não chegou a 176. Então, tem uma diferença de valor, a menos normalmente, a menor, que nos aperta. Então, nós temos realmente que dar os passos que podemos dar os passos, né? Que o tamanho da nossa perna permite. Do mesmo jeito que em casa a gente não pode ficar se endividando, com o dinheiro público, que é de todos, inclusive de seu dinheiro, Rosângela Vieira, a gente não vai ficar brincando e fazendo irresponsabilidades, porque outros, no passado, de forma politiqueira, só para fazer barulho, abriram concursos. Tá certo, prefeito. Prefeito, aquela mensagem, a festa São Sebastião já começou, mas o santo chega no sábado, né? Mas na sexta o pessoal já está se preparando para ir buscar o santo. Então,
A gente sabe que está estruturado, que está organizada a coisa, mas deixa, convido o pessoal para vir então, né? Sem dúvida nenhuma. Então, assim, insisto, a gente tem atuado muito, né, o trabalho nas estradas como um todo e nesse trajeto especificamente se incrementaram nos últimos dias, que é para a gente poder realmente ter um acesso de qualidade, para que os romeiros possam ir com segurança, com tranquilidade e depois trazer o santo para que a gente possa ter aquela missa maravilhosa no sábado. Estaremos lá provavelmente na sexta-feira à noite acompanhando a missa tradicionalmente, né, aquela missa das 20 horas lá, que é uma missa muito de muita fé, a gente sempre percebe isso. E a você que não é ibiunense, que mora nas cidades vizinhas ou mesmo distante, venha nos visitar, venha conhecer essa festa, que é uma das festas mais tradicionais. Ela tem 98 anos. Só para contar rapidinho um pouco da história dela, ela surgiu no começo do século passado, onde a gripe espanhola, que dizimou quase um terço da população mundial, ela assolava o Brasil, inclusive. E os ibiunenses da época fizeram uma promessa de que se não ibiunenses não padecessem daquela doença, eles fariam essa romaria, eles iam em romaria buscar essa imagem de São Sebastião lá no sertão e trariam andando a cavalo para a cidade para que fosse feito os festejos. E isso aconteceu, Ibiúna foi abençoada por São Sebastião, né, pela devoção do povo, e essa tradição continua. 98 anos, rumo ao centenário, venha nos visitar. Beleza, prefeito. Então, até semana que vem, né? Obrigado, Leandro. Obrigado, amigos da TVNG. Até semana que vem.